Oi galera, tudo bem? Eu sou a Patrícia e eu sou aqui do time Rendaton. Separei um tempinho para explicar mais a fundo para você sobre a nossa trilha de benefícios do Rendaton para que você fique por dentro de tudo que pode conquistar. E claro, para indicar cada vez mais e para ter acesso a todos os bônus e funcionalidades. Vamos lá? Para contextualizar melhor o nosso programa, é legal que você saiba que ele foi desenvolvido para nossos parceiros e parceiras que têm o Tom como fonte de renda e que realmente buscam uma mudança de vida através das indicações dos nossos produtos. Para se tornar um parceiro, basta realizar 3 indicações válidas em um único mês através do Renda Extra, dentro do aplicativo do Tom. Ao entrar no Renda Tom, você tem uma experiência completamente diferenciada no aplicativo. E para isso, oferecemos diversos tipos de incentivos e experiências que variam conforme performance e perfil. Atualmente, temos os níveis Iniciante, Especialista 1, Especialista 2, Especialista 3, Referência 1, Referência 2 e o último nível, o Embaixador. E claro que você já sabe que o que define o seu nível é o número de indicações que você realizou no mês anterior, né? É muito fácil. O número de indicações que você fizer em fevereiro, por exemplo, vai definir o seu nível em março. E por que dividimos os parceiros em níveis? Porque em cada nível você pode desbloquear novos benefícios. Se liga só, o primeiro nível é o Iniciante. Você já começa tendo como ganhar cada vez mais dinheiro. É liberado o bônus Indique 3 e Ganhe 100, que te dá mais R$100, fora as comissões normais, a cada 3 máquinas indicadas dos modelos selecionados. É um baita motivo para indicar cada vez mais, hein? E também é liberada a campanha Indique um Parceiro, onde você pode indicar uma pessoa para se tornar um possível novo parceiro e ganhar 10% em cima do valor total de comissão desse novo parceiro, se cumprir os requisitos pelo período de 6 meses. É a oportunidade perfeita para você não perder nada. Se não conseguir indicar a máquina, pode indicar ele para ganhar dinheiro também. O segundo nível é o Especialista 1. Você já tem a oportunidade de ganhar ainda mais dinheiro, porque os benefícios do nível Iniciante continuam desbloqueados para você e você desbloqueia mais 2 benefícios. O primeiro benefício que você desbloqueia nesse nível é o cupom de 10%, onde você deixa de ter 5% de desconto e ganha uma grande vantagem a mais e um argumento facilitador para fechar o seu negócio. O segundo benefício que você desbloqueia é o bônus Epitom. Esse é ótimo, é um upgrade do bônus anterior lá do nível Iniciante, o Indique 3 ganha 100, onde o parceiro passa a receber 150 a cada 3 máquinas indicadas dos modelos selecionados. Esse benefício é um pouco diferente, porque ele só fica ativo quando o parceiro alcança um novo nível pela primeira vez. Ou seja, se em janeiro foi a primeira vez que eu estou usufruindo do nível Especialista 1, eu vou ter o bônus Opton. Mas se em fevereiro eu me manter nesse nível e não avançar na trilha, eu volto a ter o bônus Indique 3 e ganho 100. Ah, e uma coisa legal que é desbloqueada nesse nível são as iniciativas de indicar outros produtos, como por exemplo o Tepton e as máquinas da Stone. Indicando o Tepton, você recebe uma remuneração de recorrência através das transações do seu indicado pelo Tep. E indicando as máquinas da Stone, você garante uma super comissão. Você passa a ter um leque de produtos para não perder nenhum cliente. Seguindo nos níveis, temos o nível Especialista 2, onde é desbloqueado o benefício do upgrade do plano de taxas. Isso é uma vantagem não só para você como parceiro, mas para você como cliente Tom também. Se você tiver uma maquininha do Tom, oferecemos para você que seu plano de taxas seja migrado para o melhor plano do Tom, sem nenhum custo. Dessa maneira, você ganha dinheiro indicando, mas também ganha dinheiro ao vender no seu negócio com as menores taxas. Já no nível Especialista 3, é liberada a opção de participar de novos pilotos. Assim, sempre que tivermos alguma funcionalidade nova ou alguma iniciativa em testes, o parceiro desse nível em diante começa a ter a chance de ser convidado para testar tudo antes de todo mundo. E por último, mas não menos importante, nos níveis Referência 1, Referência 2 e Embaixador, liberamos o Pixel no Facebook, que é uma ferramenta que permite que o parceiro rastreie alguns comportamentos dos usuários, como por exemplo, quantos usuários estão de fato convertendo em nosso site. Ufa! Que trilha de benefícios é essa, hein? E claro que tudo é pensado para fazer com que vocês cresçam profissionalmente e ganhem cada vez mais dinheiro. Afinal, o Tom é o parceiro perfeito do empreendedor e não tem representação melhor dessa parceria do que o nosso programa Renda Tom.
Com todos esses benefícios e com as melhores comissões do mercado, temos argumentos de sobra para fechar muitas indicações, né?